E aí, Dog Filmes? Nós é chefe, porra! Júnior Opção, o chefe do paredão. Vi uma foto no seu status que chamou minha atenção, com a legenda escrita embaixo: hoje é dia de pressão. Eu te chamei, foi no privado, mandei minha localização. Pega um Uber, eu pego um táxi, que é por conta do chefão. Vi uma foto no seu status que chamou minha atenção, com a legenda escrita embaixo: hoje é dia de pressão. Eu te chamei, foi no privado, mandei minha localização. Pega um Uber, eu pego um táxi, que é por conta do chefão. Hoje senti que cadesse embaixo com o chefe do paredão, pros maloca da favela, sem pinar o popozão. Hoje senti que cadesse embaixo com o chefe do paredão, pros maloca da favela, sem pinar o popozão. Hoje senti que cadesse embaixo com o chefe do paredão, pros maloca da favela, sem pinar o popozão. Hoje senti que cadesse embaixo com o chefe do paredão, pros maloca da favela, sem pinar o popozão. DG Produções, diretamente de Montes Claros para todo o Brasil. Júnior Opção, o chefe do paredão. Vi uma foto no seu status que chamou minha atenção, com a legenda escrita embaixo: hoje é dia de pressão. Eu te chamei, foi no privado, mandei minha localização. Pega um Uber, eu pego um táxi, que é por conta do chefão. Vi uma foto no seu status que chamou minha atenção, com a legenda escrita embaixo: hoje é dia de pressão. Eu te chamei, foi no privado, mandei minha localização. Pega um Uber, eu pego um táxi, vai! Hoje senti que cadesse embaixo com o chefe do paredão, pros maloca da favela, sem pinar o popozão. Hoje senti que cadesse embaixo com o chefe do paredão, pros maloca da favela, sem pinar o popozão. Hoje senti que cadesse embaixo com o chefe do paredão, pros maloca da favela, sem pinar o popozão. Hoje senti que cadesse embaixo com o chefe do paredão, pros maloca da favela, sem pinar o popozão.